Pimenta, eu sou técnica mobilizadora da Secretaria de Educação. O nosso município, Pareigunda, está há 2 anos na mobilização no projeto Votorantim. E eu sinto que a cada ano é um novo desafio, um desafio a gente tem que enfrentar. O que enriquece o nosso município são as parcerias e esse ano nós escolhemos como tema a valorização da cultura local. Então nós estamos aí com a questão da abrangência, estamos caminhando e com essa formação que nós estamos tendo aqui, eu vou levar muitas riquezas para o nosso grupo, com certeza.